nós tirando foto. Aí dando um rolezinho aqui em Campo Grande. A gente vai pra Campo Grande. Aí, vamos aí, só tem. Tá peseiro aqui, hein? Aí, ó. Caramba, da hora, hein? Aí galera, entramos na casa do Papai Noel, olha lá. Pedi um iPhone 14 Pro. Vamos ver se vai dar certo, né? Mas a gente vai tentar aí, que maneiro. Caraca, muito da hora. Casinha da Barbie ali. Cheio de brinquedo aqui dentro. Olha que maneirão. Vocês vão tirar foto do Papai Noel? É, e a mãe. Piseira. Deixa eu ver se a água tá limpinha. Não. Tá limpinha, ele tem peixe tudo. Dá pra ver os peixinhos passeando. Olha, que da hora, peixe, gente. Mãe.